Oi gente, tudo bem? Meu nome é Edson e o canal é Digital In. Eu estou aqui hoje com 10 artes de fundo verde para vocês colocarem no vídeo de vocês no YouTube. Todos os editores de vídeo modernos, que a maioria do pessoal usa atualmente, desde os mais simples até os mais avançados, eles têm o chroma key. Geralmente você coloca o teu fundo verde para aparecer uma imagem no teu vídeo, clica lá no botãozinho chroma key, ele tira o verde, fica só a imagem por cima do teu vídeo e você tem um efeito bacana, tá ok? Eu tô começando com essa série aqui de efeitos, depois eu vou fazer outra. Isso é só para dar um início. E aproveite bem, eu vou ficar calado depois da vinheta do canal para vocês poderem, após baixar o meu vídeo, editar e cortar os trechos que vão interessar para uso no vídeo de vocês, tá ok? O chroma key é uma técnica muito bacana, usa uma cor sólida por trás, geralmente é azul, verde, pode ser outra cor também, mas o mais usado é o verde, e você grava alguma coisa e depois aquilo mescla com o teu vídeo de uma maneira muito legal. Isso é usado em todo o cinema e nas TVs, tá ok? Aproveite bastante, só eu peço colaboração para ter um like de vocês, ter uma inscrição, o sininho aí do lado, a seta. Pode fazer um comentário, eu estou aí sempre disposto a responder qualquer pergunta. Tá ok? Vem aí a vinheta, depois da vinheta eu calo o bico e fica só o áudio, não, só o vídeo correndo para a edição posterior.